Eu me lembro das histórias sobre bruxos. São verdadeiras? Os elfos eram os primeiros feiticeiros do continente. Quando os humanos e os monstros chegaram, os elfos ensinaram os humanos a transformar o caos em magia. E depois, foram mortos pelos humanos. O caos é a coisa mais perigosa deste mundo. E, se não controlá-lo, o caos vai matar vocês. A sua vida se resume a isso? Monstros e dinheiro? Isso já é o bastante. Alguma coisa aguarda você. Aquela garota será extraordinária. Yennefer, imagine a mulher mais poderosa do mundo. Você tem o que é preciso? Nilfgaard chegou. Por isso eles vieram. Não pode fugir do seu destino só porque você tem medo dele. E ele vem. Encontre Geralt de Rivia. Eu não consigo sem a senhora. Não importa a sua escolha. Você terá sangue nas mãos. Fuja!